O governo lançou hoje no Palácio do Planalto um plano para desenvolver a agricultura sustentável e distribuir alimentos saudáveis à população de baixa renda. Entre as medidas, o incentivo para a construção de sacolões populares e a ampliação das centrais de abastecimento. O Plano Nacional de Abastecimento Alimentar é uma ação integrada de diversos ministérios para incentivar a produção de alimentos orgânicos e sustentáveis, a ampliação da capacidade de armazenamento e o aumento da oferta para famílias de baixa renda. O plano Alimento no Prato, lançado no Dia Mundial da Alimentação, prevê um investimento de R$ 1 bilhão na produção de arroz e 55 milhões para reformas nos armazéns da Companhia Nacional de Abastecimento. O governo espera criar um estoque com 500 mil toneladas de arroz. Esse programa visa ampliar a produção de arroz pela agricultura familiar e promover a diversidade regional e de variedades cultivares. Para melhorar a distribuição de alimentos frescos, serão ampliados os sacolões populares, feiras e expansão das centrais de abastecimento. 6 novas unidades serão abertas em estados da região Nordeste e em São Paulo. Hoje aqui, importantes entregas. Destaco aqui o plano que tem um novo olhar, alimentação saudável. Alimentação saudável. É esse caminho que já está colocado na cesta básica e também agora no Plano Nacional de Abastecimento Alimentar. O presidente Lula disse que o compromisso do governo é com o combate à fome e reforçou a necessidade de uma aliança global para a produção e distribuição de alimentos. Com o avanço tecnológico, com o avanço da genética, a gente é capaz de produzir muito mais alimento do que a gente consome. Nós sabemos a quantidade de alimento que se perde entre a produção e o consumo.